Olá alunos, tudo bem? Aqui é o professor Denis e estamos dando início a mais uma aula do nosso curso de eletrônica analógica. Na aula de hoje nós vamos estudar a análise de circuitos DC com diodos. Essa é mais uma aula da série que eu batizei de temática. Essa série temática é uma série em que eu passo rapidamente pela teoria e me concentro na solução de exemplos. Especialmente indicada para quem gostaria de revisar esse conteúdo. Okay? A bibliografia indicada é o livro do Boylstad, de Dispositivos Eletrônicos e Teoria de Circuitos, e o livro do Malvino, de Eletrônica, no seu volume 1. Então vamos lá? Bom, o que é análise de circuitos? Né? Geralmente a gente estuda isso em eletricidade análise de circuitos. O que a gente precisa aplicar para ser capaz de analisar um circuito? Descobrir todas as tensões e correntes que estão presentes nos ramos da malha e nos componentes do circuito. Bom, para começar, a primeira lei de Ohm, né? que é a tensão igual à corrente vezes a resistência em dispositivos resistivos. É claro, as leis de Kirchhoff das correntes nos nós e das tensões na malha. O que pode ajudar muito, a gente vai usar nessa aula teoria teorema e também o teorema de Norton. É possível deduzir a partir da primeira lei de Ohm uma fórmula muito importante que a gente usa tanto que ela acaba virando quase que um tema divisor de tensão. A gente vai usar bastante, então quem não lembra vai revisar bem. E é claro, né? Quando você tem componentes especiais, você precisa conhecer o comportamento deles. No nosso caso, a gente vai analisar circuitos com diodo, então é lembrar qual é o comportamento adotado do diodo. Para essa aula, nos circuitos que a gente for analisar, a gente vai adotar o modelo do diodo conhecido como semi-ideal. O que esse modelo diz? Ele diz que o diodo conduz se estiver, primeiro, diretamente polarizado e com tensão igual ou superior a 0,7 volts, ok? Quando ele estiver polarizado e conduzindo, a sua tensão não vai ultrapassar 0,7 volts, vai ser exatamente 0,7, independente de quanto a corrente vai passando por ele. Se for muito pouquinha ou se for uma corrente muito grande, a gente vai adotar que ele está sempre com 0,7 volts. E se ele estiver inversamente polarizado, ele não conduz, independente do valor da tensão reversa. Note que esses dois temas aqui, então a, tens... a queda de tensão do diodo conduzindo sem independente da corrente, é uma aproximação. E que o diodo não conduz nada, zero de corrente para quando está inversamente polarizado, independente da tensão, também é uma aproximação. Mas são aproximações muito usadas. Geralmente são as que se usa mesmo. Muito bem. Analisa... Aprender a analisar circuitos, a melhor forma é resolver alguns exercícios. Então nós vamos resolver alguns exemplos aqui. E vou propor alguns exercícios ao final, ok? Bom, o primeiro exercício, basicamente a gente vai olhar esse circuito. Então, dado este circuito aqui, que é um circuito de malha única, composto por uma fonte, dois resistores e um diodo, não é? e pede para calcular a corrente i1, que é a corrente dessa malha, e as tensões em todo mundo. Atenção no resistor 1, no resistor 2 e no diodo. Okay? Os valores dos resistores estão aqui. Ó. Eu, eu batizei o de baixo aqui de R1 com 220 ohms e o de cima com, é como R2 por 440 ohms. E a fonte de alimentação é de 12 volts. Muito bem. Para a resolução desse exercício, a primeira coisa que a gente tem que tentar observar é se o diodo está... Conduzindo não. Para isso, prim... o que a gente deve olhar em primeiro lugar é se ele está diretamente ou reversamente polarizado. Nesse caso, o nosso diodo aqui ele está diretamente polarizado. Como eu sei isso? Bom, o anodo do diodo, que é esse pedacinho aqui, ó, esse é o anodo do diodo, esse lado do diodo é o anodo. O anodo do diodo está no positivo da fonte. E o catodo do diodo, que é simbolizado por esse tracinho, está no negativo da fonte. Então, o tracinho está no negativo. Então, ele está diretamente polarizado, certo? Se você preferir também, tem que imaginar qual o sentido da corrente que essa fonte vai produzir. Ela tem que ser compatível com essa seta aí que o diodo possui. Se isso também bater, é porque ele está diretamente polarizado. Então, de fato, o diodo está diretamente polarizado. Mas será que ele tem 0,7 volts para trabalhar? Ele tem o 0,7 volts que ele precisa para poder funcionar? Bom, para poder decidir isso, a gente olha o valor da fonte. A fonte tem 12 volts. Então, com certeza, vai sobrar 0,7 volts para o diodo. Mesmo que a fonte tivesse 0,8, como é uma malha única, 0,7 cairia sobre o diodo e o resto, de algum jeito, ia cair nos resistores, certo? Então, a gente olha e percebe que esse diodo está folgado. Ele vai conduzir fácil. Então, a gente pode, sem medo, por inspeção, decidir que o diodo está conduzindo, ok? Bom, se o diodo está conduzindo, então eu já sei qual é o seu comportamento. Eu posso afirmar que a queda de tensão nele é 0,7 volts. Ó. Um dos itens do exemplo já está resolvido. Então, essa queda aqui, ó, no diodo é 0,7 volts. E com isso, agora, o que eu vou fazer? Eu vou olhar a equação da malha. O restante da tensão da malha vai ser dividido entre os dois resistores, certo? Por quê? Porque ao observar a equação da malha, eu percebo que a soma das tensões dos componentes é igual à tensão da fonte, certo? Então, VR1 mais VD mais VR2 é igual a V da fonte. Passando o VD para lá, porque agora eu conheço ele... Ele vale 0,7 volts. Então eu sei que a, tens... a soma das tensões dos dois resistores vai igual a 12 menos 0,7. Portanto, V do R2 mais V do R1 é igual a 11,3 volts. Tudo bem até aqui? Ora, se eu sei que eu tenho uma tensão dividida entre dois resistores, o jeito mais rápido de calcular quanto vale essa a tensão em cada um é usar a nossa famosa e tão querida equação do divisor de tensão. Como que ela funciona? Então, a tensão sobre um dos resistores em série é igual à tensão total sobre os dois vezes o resistor que eu quero descobrir quanto vale a tensão dividido pela soma dos dois resistores que estão em série. Okay? Eu comecei calculando o V do R2 aqui. Ó. Então, eu já sei que para esses dois resistores eu vou ter 11,3 volts para se dividir. Vezes, então, o valor do R2, que é 440 Dividido por 440 mais 220 ohms, que é o R2 mais o R1. 440 mais 220 vai dar 660. Então, vai dar 440 dividido por 660. Isso pode ser simplificado para 2 terços. Tudo bem? Mas, se você não quiser fazer assim, basta fazer a calculadora. Então, a tensão R2 vai ser 11,3 vezes 2 terços, que vai dar 7,53 volts. Ok? Mais item é resolvido. Bom, tem mais de um tem mais de uma forma de encontrar a tensão em R1. Aqui eu escolhi aplicar de novo a fórmula do divisor de tensão, certo? Para mostrar que eu poderia ter começado pelo R1. Mas se você quiser, basta agora aplicar de novo a equação da malha. Se você fizer 11,3 menos a tensão em R2, você vai encontrar a tensão no R1 também. Tá bom? Mas eu vou decidir aqui aplicar de novo a fórmula do divisor de tensão. Dessa vez eu vou aplicar em R1. Então eu uso a tensão que está sobre os dois resistores, vezes o resistor que eu quero, dividido pela soma. Dessa vez vai dar 11,3 vezes 1 terço. E aí eu vou ter 3,77 volts. Então note que a tensão da fonte, 12 volts, 0,7 fica sobre o diodo. O que sobrou, que são 11,3, 1 terço fica aqui em R1 e 2 terços fica aqui em R2 dá certinho, tá bom? Bom, do que o problema pede? Basta apenas a gente calcular agora essa corrente i1 aí que circula na malha. Tá fácil, né? Porque eu conheço a tensão e o valor dos dois resistores, eu posso escolher qualquer um, certo? Então, vamos fazer em R1, vai. Ó, a tensão em R1 é a corrente i1 vezes R1. Portanto, essa corrente i1 é igual a vr 1 dividido por R1, que é 3,77 dividido por 220. Que dá 17,1 mA. Mas se vocês quiserem, calculem o I1 aí, fica como sugestão. Calculem o I1 usando o lei de Ohm no resistor 2. Vocês vão encontrar o mesmo resultado. Vocês têm que encontrar o mesmo resultado. Tá bom? Bom, então, resumindo esse exemplo: o circuito, então, que é composto por dois resistores e um diodo, esses 12 volts vão recair dessa forma sobre o circuito, ó. tudo bem? 0,7 no diodo, porque ele está conduzindo, 3,77 no resistor mais baixo e 7,53 no resistor mais alto. E a corrente que circula sobre ele é 17,1 mA. Note que esse resultado não depende dessa ordem aqui. Ó. Esses três componentes, uma vez em série, podem ocupar qualquer ordem, certo? Isso é consequência das leis de Kirchhoff, né? Então, não importa, o diodo podia vir na frente, podia vir no final, podia vir. tanto faz, certo? Ou no meio, como ele está aqui, que o resultado vai ser sempre o mesmo. Vamos dar mais um exemplo? Bom, esse exemplo é o mesmo circuito. No entanto, a polaridade do diodo foi invertida. Reparem bem. Ora, novamente pede-se a corrente e as três tensões. Bom, o que a gente precisa notar aqui é que o diodo está inverso em relação à fonte, certo? A fonte vai tentar impor uma corrente no sentido de 1 ali, ó. e o diodo não vai permitir essa passagem. É? Ou se você quiser notar, o menos do diodo, que é o catodo, está ligado no mais da fonte. Então esse diodo está reversamente polarizado. Uma vez reversamente polarizado, pelo nosso modelo ele não conduz nada. E eu já posso afirmar que a corrente no diodo é zero. Note que como existe uma malha só, a corrente 1 é igual à corrente do diodo e, portanto, eu já posso afirmar quanto vale a corrente da malha. A corrente da malha é zero. Ora, se a corrente da malha é zero, quanto vai ser a tensão dos resistores? Eles obedecer a lei de Ohm, certo? E a tensão é igual à corrente vezes resistência. Se a corrente é zero, não tem tensão sobre os resistores, ok? Então, a tensão sobre os dois resistores agora é zero. E com isso, né, pela equação da malha, só existe um lugar onde aquela tensão pode estar. Esses 12V precisam estar em algum lugar. Se eles não vão estar em, nos resistores, eles precisam recair inteiramente sobre o diodo. É? A soma das três tensões tem que ser igual à tensão da fonte. Como S é zero e S é zero, VD é igual a 12. Tudo bem? Note que diferença, hein? Mas esse é o papel do Diodo, é por isso que ele é construído, depois é que ele é tão interessante para aplicações de retificação, por exemplo. Não é? Muito bem. Vamos ao terceiro e mais sofisticado problema que a gente vai resolver como exemplo nessa aula. Nesse problema, é dado um circuito que possui duas malhas, mas ainda assim é apenas um diodo. Esse circuito possui duas malhas relativamente simples. Então a primeira malha é uma fonte e dois resistores. No entanto, em paralelo com, os, com o resistor de baixo, R2, eu tenho uma segunda malha que tem um resistor em série com um diodo, ok? Que eu nomeei ele de R3. Como são duas malhas, o problema pede as duas correntes de malha, a corrente i1 e a corrente i2, ok? E as tensões em todos os componentes. Como agora eu tenho quatro componentes, eu quero tensão nos três resistores e no diodo. Vamos lá? Bom, esse circuito, como a gente pode notar, ele tem realmente uma complexidade a mais. Ele tem duas malhas e a fonte está longe do diodo. A fonte está numa malha e o diodo está na outra. Tem mais uma forma de resolver esse problema, é claro, né? Mas a pergunta que a gente se faz aqui é: esse diodo está conduzindo? Bom, a gente suspeita que sim, porque a polaridade dele está ok. A polaridade dele bate com a polaridade da fonte. Mas será que vão existir 0,7 volts para cair sobre ele? A gente não consegue afirmar isso por inspeção. A gente precisa fazer alguma conta. Para tentar descobrir o que está acontecendo com o diodo, resolver a malha do diodo ali. Tem duas formas, né? A gente pode tentar resolver o problema como um todo aplicando a lei de Kirchhoff, ou separá la em partes aplicando o teorema de Thévénin. Aqui eu vou sugerir que a gente use o teorema de Thévénin. É o caminho mais rápido e é o caminho que leva a menos álgebra. No meu ponto de vista, a gente sempre tem que escolher o teorema de eletricidade que leva a gente a fazer menos contas, porque quanto mais conta, mais chance de entender errar essas contas, ok? Então, nota que o grande problema aqui é que a gente não consegue afirmar se o diodo está conduzindo ou não, né? como já foi dito. Eu sei que ele está diretamente polarizado, então ele pode estar tá conduzindo, mas eu não sei se vai ter tensão suficiente nessa malha para polarizar ele, precisa de 0,7. Então tem um dilema, e aí é nessa hora que a gente vai entrar com o termo etvenã para resolver esse dilema, certo? Com fim, minha é forma mais rápida de resolver. Quem não se lembra do teorema TV NAN, fiquem tranquilos. Eu vou resolver aqui com muita calma para que não reste dúvida sobre o funcionamento dele. Ok? Muito bem. Então, para utilizar o teorema de NAN, a gente precisa encontrar um circuito equivalente. Não é isso? Que circuito equivalente a gente vai escolher? Aquele que responde ao meu dilema. Então o meu dilema é saber se nessa malha do diodo existe tensão de alimentação suficiente para esse diodo conduzir. Então, para isso, que eu chamei de malha 2 aqui na malha do diodo, por causa do i2, né? Então, para isso, a gente vai definir os pontos A e B, onde a gente vai substituir o circuito dado por um circuito equivalente. Bem no ponto de alimentação dessa malha 2. Aqui. Vamos definir nossos pontos A AB no ponto de interligação entre a malha 1 um e a malha 2, ok? Deixando, claro, o resistor R2 na malha 1. Um. Porque ao fazer isso, eu vou substituir esse circuito e vou conseguir um circuito de malha única para o meu diodo. Não é? notem, o circuito que vale na é visto aqui ó. ele é composto simplesmente por uma fonte em série com um resistor não é? se eu substituir todo esse circuito aqui ó, por esse eu vou encontrar um circuito de malha única com dois resistores a resistência TVNAN e o R3 e uma fonte, que é a fonte de TV não é isso? Você não pode aplicar uma dúvida recorrente entre os alunos é, já querer aplicar a fórmula de divisor de tensão sobre R2 aqui diretamente. Você não pode fazer isso porque o R3 aqui está de algum modo em paralelo com o R2. Então, esse divisor de tensão não é simples. A divisor de tensão que existe aqui é do R1 com um circuito equivalente aqui, certo? Então não faça isso. Use o teorema de e substitua toda a malha 1 por um circuito equivalente, ok? A gente vai trocar, portanto, a, a fonte de 8V, o R1 e o R2 pelo equivalente A Nossa troca vai ser essa, então, ok? Bom, queria trocar eu quero, né? Mas eu não posso trocar simplesmente. Eu preciso encontrar quanto vale essa fonte e essa resistência. Mas talvez seja a parte complicada de usar circuito equivalente a Venan. Mas vocês vão ver que é bem fácil calcular a tensão e a resistência. Existem algumas formas de encontrar essa tensão e essa resistência. A mais popular é um algoritmo em dois passos. Não é? Então, como é que a gente resolve? Primeiro você deixa os terminais A e B abertos, como está nesse caso aqui. Ó. Ok? Deixa esse circuito com os terminais A e B abertos. E descobre quanta tensão existe lá. Então, imagina que você monta esse circuito numa protoboard e mede entre A e B com um multímetro. Quanta tensão você vai encontrar? Não é isso? Por que, que a gente pode fazer isso e dizer que a tensão entre A e B nesse caso é igual a VTH? Olha para cá, para o circuito equivalente de TVNAM. Se A e B estão abertos, não há corrente no circuito. Se não há corrente no circuito, não há queda de tensão em RTH. E, portanto, a tensão entre AB é igual a VTH. Okay? Então, se vale para o circuito equivalente, vale para o principal. Deixa os, os terminais A e B abertos e mede quanto a tensão tem neles. Numa segunda etapa, para encontrar a resistência tv NAN, o que, que a gente faz? A gente troca todas as fontes de tensão por curtos circuitos. Né? Então, ao curto-circuitar essa fonte aqui, nesse circuito, e olhar entre a e b, a resistência que a gente observar entre a e b vai ser simplesmente a resistência devenham, concordo? Então, é isso que a gente vai fazer no circuito principal. A gente vai curto-circuitar a fonte e vai olhar para cá, se perguntando que resistência equivalente é observada entre os terminais a e b, ok? Então vamos, passo a passo. Como já foi dito nesse primeiro passo, o que nós precisamos fazer é encontrar quanto de tensão existe entre A e B para esse circuito aqui, em que A e B está aberto. Então, nesse caso, agora, A e B está aberto. Então, como A e B está aberto, não existe nada em paralelo com R2. E eu posso aplicar a forma de tesouro de tensão para encontrar quanta tensão existe em R2. A tensão em R2 é igual à tensão entre A e B e, consequentemente, é igual à tensão Vth. Então, a tensão equivalente a Tvn, Vth vai ser igual à tensão em R2, para quando os terminais A e B estão abertos. E aí eu aplico o de um divisor de tensão. Veja como ela é importante, né? Então, vou aplicar de novo ela aqui, ó. A tensão total, vezes o resistor em que eu quero a tensão, dividido pela soma dos resistores que estão em série. Então vai dar 8, dividido por 2K, que é o R2, dividido por 6 mais 2, ok? Então, vai dar 8 vezes 2K dividido por 8K. O 8 corta com 8 aqui, vai dar 2V. Bonitinho. Então, a tensão equivalente a TVN né, é de 2V daquele circuito equivalente. Agora, vamos ao segundo passo. Nesse segundo passo, a gente precisa, então, trocar a fonte por um curto-circuito e verificar qual a resistência equivalente. Tudo bem? Note que, ao curto-circuitar a fonte, o circuito que eu vou obter está aqui. Ó. Perceba que isso não é muito intuitivo, né? Porque no primeiro caso a gente tratou os resistores como estavam em série. Mas agora, ó, esse terminal é compartilhado pelos dois resistores. E esse terminal também. Porque, como não existe mais fonte, isso aqui é um fio que liga os dois. Ó. Percebe? Portanto, R1 e R2 agora estão em paralelo. É isso mesmo. Interessante, não? Então, agora estão em paralelo. Como agora estão em paralelo, é essa a resistência equivalente que o AIB vai enxergar. R1 em paralelo com R2. Eu posso calcular, né? Ou o inverso da soma dos inversos, ou como são só dois resistores, eu faço o produto pela soma. Então, vamos fazer pelo produto, pela soma. né? A fórmula dos dois em paralelo, então. Vai ser 6 vezes 2 dividido por 6 mais 2. O K vai cortar. Um deles, né? Vai cortar e o outro K fica. Então esse. Mil corta e esse fica. De modo que a resistência equivalente desse circuito paralelo é 1,5K. Que maravilha! Agora a gente tem o circuito equivalente, né? Eu posso trocar o que o de Thevenin me diz é que o comportamento da malha 2 vai ser exatamente igual se ela estiver conectada com esse circuito. Ou com esse circuito. Ele é um circuito equivalente. Ele equivale exatamente igual ao outro, ok? Então, o que eu vou fazer é voltar para o meu circuito completo e substituir esse circuito de malha dupla, que eu não sabia o que estava acontecendo com o diodo, por um circuito de malha simples, só que ele foi completado pelo circuito equivalente venham. E agora a gente vai olhar para ele. Ó. Olha, olhando pelo circuito equivalente de eu tenho uma fonte de 2V que alimenta um resistor de 1,5K e um resistor de 4K e o diodo. 2V é maior que 0,7? É. Então o diodo vai polarizar. Percebe, então, antes da gente continuar, vamos refletir rapidamente sobre o sistema aqui. Ó. Se nessa primeira malha esse resistor R1 fosse muito maior, a queda de tensão em R2 seria tão pequena. Que no circuito equivalente veneno não teria o meu 0,7 volts. E, portanto, o diodo não estaria conduzindo. Ok? Se você fizer uma, um equacionamento com incógnitas, você consegue até descobrir qual é o valor limite aqui de R1 para que o diodo passe a conduzir. Mas, no caso, não é isso que o problema pede. Ele é pede sempre para resolver o, o circuito. E eu já sei que, do ponto de vista desse circuito equivalente, serão 2 volts que vão alimentar essa malha aqui. Ok? Portanto, o diodo estará conduzindo. E é isso que eu precisava saber. Não é? Mas agora eu tenho o circuito equivalente Venan. Eu não vou voltar para o meu circuito inteiro e sair resolvendo as malhas. Não é? Se eu já sei que ele está conduzindo, eu já posso encontrar tudo o que está acontecendo com o R3. Porque é equivalente. Tanto faz. Se o R3 está ligado no circuito equivalente VNAM ou no principal. Então eu aplico no principal. No equivalente, que é muito mais fácil. Vai ficar um problema muito parecido com o exemplo 1 que a gente resolveu. É um circuito com uma fonte, dois resistores em série e um diodo. Vai dar uma malha daquele jeito. 2 volts da fonte vai ser igual a tensão sobre a resistência equivalente a VNAN, RTH, mais a tensão em R3, V 3 mais 0,7 volts daqui. Não é isso? Não tem segredo. Passo 0,7 para cá subtraindo, vai dar aqui 1,3 é igual a soma dos resistores e mais uma vez a gente vai aplicar aqui para encontrar a tensão em R3, o divisor de tensão. Então, vamos aplicar esse divisor de tensão. A tensão sobre esses dois resistores, sobre esse esquema série aqui, ó, é 1.3 volts. Então, eu vou dividir 1.3 volts vezes R3 dividido por R3 mais RTH. O R3 é 4k e o RTH é 1,5. Isso vai dar 0,95 volts aproximadamente. Essa é a tensão sobre R3, ok? Eu já posso aproveitar que eu conheço essa tensão e calculo a corrente. Não é? A corrente na malha 2 é igual a corrente em R3. Então eu aplico a lei de ohm sobre ele e divido 0,95V, que eu acabei de descobrir, por 4K, que é a tensão nele, que é a resistência dele, perdão, e vou encontrar a corrente aqui, que vai dar 0,24 mA. Tudo bem? Perfeito! Agora o que a gente vai fazer é, com a malha, é, como a gente usou a malha equivalente do diodo e resolveu a malha do diodo, a gente volta para o circuito principal só para encontrar os outros valores. Eu preciso voltar para o circuito principal porque a malha equivalente de TVNAN não tem mais R1 nem R2, então eu não consigo calcular a tensão neles, certo? E não, eu não calculei a tensão em RTH porque não me interessa, eu não vou usar isso para nada. Né? Mas agora eu sei que o diodo tem 0,7 volts e. R3 tem 0,95. Note que a tensão em R2 é igual à soma de VR3 mais VD, é uma malha aqui. Eu posso olhar de novo para essa malha e perceber que essa, que essa tensão é igual a essa mais essa. Então o que eu vou fazer é isso? V do R2 é igual a V do R3 mais VD. E portanto o V do R2 sai rapidamente, 1,65 volts. Se eu conheço o V do R2, então eu analiso essa malha aqui. E mato quanto vale a tensão em R1. Ó. Eu posso usar um divisor de tensão aqui se eu quiser, só que eu teria que encontrar de novo uma tensão equivalente. Bobagem. Né? Vai dar muito mais trabalho. Eu simplesmente aplico a equação da malha aqui. Ó. A tensão em R1 vai ser igual a 8V. Então a tensão aqui em R1 vai ser igual a 8V menos a tensão em R2. Não é isso? Porque 8V é igual a essa soma. R1 mais R2. Portanto. Eu posso encontrar a tensão do R1 como 8 volts menos 1,65. Vai dar 6,35 volts. Certo? Ok? Então. Com isso eu posso, no final, calcular a corrente I1. Né? A corrente I1 eu já não tenho escolhas. Eu preciso calcular essa corrente I1 pelo resistor R1. Porque a corrente no resistor 2 não é I1. É uma. É, vai ser I1 menos I2, certo? Então, vou calcular a corrente I1 dividindo V do R1 por R1. Isso vai dar 6,35 sobre 6K, que vai dar 1,06 miliamperes. Ok? Algumas coisas a se considerar agora que a gente terminou o problema, para que a gente se torne um analista de circuito um pouco mais reflexivo. A primeira delas é que. O circuito equivalente a TVNAN pode ter dado trabalho no início, né? Eu tive um grande trabalho no começo eu não estava encontrando nada útil. Eu estava encontrando atenção tensão TVNAN e que não são pedidos pelo problema. Mas uma vez encontrados, eles facilitaram muito o meu cálculo. Então note que esse é um método de análise válido mesmo para circuito é puramente resistivo. Tenho ele na manga, né? Ele realmente é poderoso, tá bom? A gente acostumado a sair fazendo um monte de malhas quando a gente trabalha com circuito resistivo, mas... Não é necessariamente o melhor caminho, não. Ok? O problema realmente deslancha depois que a gente reduziu a uma malha. Porque depois a gente vai tratando cada malha separadamente. Não é? Ficou muito mais fácil. E a outra é, a gente pode agora olhar para os valores de tensão aqui. Ó. Então, a tensão em R2 deu 1,65V. tá vendo? A gente viu lá quando a gente resolveu o curtos de equivalente Venan, que se não existissem esses dois componentes, o R3 e o diodo, a tensão em R2 seria de 2 volts. Então, note que de fato, de alguma forma, o R3 está em paralelo com o R2. Isso gerou uma resistência equivalente um pouco menor. Mas não é exatamente um paralelo, porque o diodo está aqui para bagunçar esse circuito. Mas é algo parecido com isso. A resistência equivalente aqui acabou ficando menor, de modo que a tensão que recai sobre R2 é menor do que a tensão que recairia caso não tivesse aquele circuito, ok? Então deu 1,65V, e acabou ficando mais tensão em R1 por, por conta disso. Deu 635 e não 6V. Ok? Bom, eu espero que vocês tenham entendido os exemplos, e agora sejam capazes então de resolver alguns exercícios. O primeiro é um exercício de malha única novamente. Só que ele é um pouco mais complexo porque ele tem dois diodos no no seu sistema em série. Você precisa descobrir o que está acontecendo com esses dois diodos, se eles estão conduzindo ou não, e todos eles vão obedecer a mesma regra, ok? É pedido basicamente tudo que você pode calcular por esse circuito: a corrente da malha e a tensão nos quatro componentes. Como segundo exercício, agora para testar se vocês conseguem aplicar um circuito equivalente a Venan, ou se vocês preferirem resolver por malha, também não tem problema. É um circuito que tem três malhas. Okay? A malha 1, um, 2 e 3. Então, pede-se a corrente nessas três malhas e a tensão em todos os componentes. Note que são cinco resistores espalhados por essas três malhas e dois de diodos. Procure e... Observar com cuidado, porque pode ser que você só precise resolver duas malhas, caso um dos diodos não esteja conduzindo. E se você tiver que resolver somente duas malhas, o problema não vai ficar muito diferente do que já foi feito anteriormente. Então é isso, senhores e senhoras. Espero que vocês tenham entendido essa aula. Até mais e bons estudos!